Você Olha tirou isso. a cabeça da boneca. Olha aqui, vem cá, Bárbara. Oi. Vem cá. Enjoou. Acho que eu vou terminar correndo. Por quê? Porque eu enjoei. Não. Imagina, enjoar. Ah, tá. Desculpa, né? É, desculpa. Olha só, a Dani só olhando na minha bolsa e pegando minha carteira. Olha a carinha dela. Pegou minha carteira, né, danadinha? Tô. Sua cabeça, sua boneca sem cabeça. Que linda. Dá oi, Kim. Cadê a boneca? Cadê? Viu? Dani, vem cá. Essa não pode, tá? Eu te dou outra. Vem aqui.